Salve, Rod Branch, beleza? Boa tarde, meu brother O'Malley. Boa tarde, Yuri PM, beleza? Boa tarde, Stains of Gui, suave. Bom-vindos. Já comecei assim. Bem-vindos a mais um Fofo Calabasas. Diretamente de Calabasas, Califórnia. Boa noite, bom dia, boa tarde. Eu não sei nem que horas são. Eu tô em choque. Com a Carol Conká discutindo com o Arcrebiano. Eu quero falar mal dessa mulher. Fala, Windy, beleza? Fala, Goleta, suave? Caparós, e aí, man, como é que você tá? Aviso desde já que minha live vai até o momento que o encanador entrar por aquela porta, meu Brasil. Vamos contar rapidinho aqui os updates, os bastidores de Calabasas. Vamos lá. Eu jogo cigarro na privada. Joguei muito cigarro na privada, ok? Joguei agora Diabo Verde por 3 vezes. E minha privada, meu amigo, minha privada, ela se tornou o quê? Ela se tornou um... Parece um flan. Ela virou uma gosma da cor da bituca do cigarro, cara. Com isso entupiu o meu banheiro e o de Murilo Rocha, que é o quarto ao lado. Então vocês imaginem como é que tá a situação, meus amigos. Imaginem como é que tá a situação. A depressão, ela vem o que? Vem lacinante, cortante, vem querendo tirar a minha vida. Tá foda. Odeio e não vejo BBB e sei tudo graças ao Lorinho. Obrigado, herói. Tamo junto, família. Tamo junto. Carol Conká e Lumena sozinhas, conseguiram derrubar o movimento negro e feminista da internet. Obrigado. Molecada, vamos começar falando sobre a briga de ontem de Carol Conká e Arcrebiano, tá? Eu vou achar aqui momentos dessa briga, peraí. Carol e Arcrebiano. Cara, de verdade, mano, o que me impressiona muito na Carol Conká é o seguinte:
Quando você tá brigando com ela, brigando normal, mano, trocando ideia, tá ligado? Trocando ideia, ela volta pro começo da briga, velho. Ela volta pro começo da briga, que isso me deixa completamente desesperado, velho. Desesperado, mano. Tá aqui. Vou botar aqui só o áudio da família pra não tomar strike. Vem comigo, vem comigo. Não tem esse diálogo que a gente tá tendo aqui agora, e aí? Sabe quando que eu vi que era difícil conversar? Não tem esse diálogo que a gente tá tendo aqui agora, e aí? Sabe quando que eu vi que era difícil conversar com você? O dia que você chegou ali e falou, por que que você vai xingar a Juliette? E aí eu te expliquei. E naquele dia eu percebi que é muito difícil ter um diálogo com você. Ó, vamos analisar a primeira parte, hein? Sabe o dia que eu vi que era difícil conversar com você? Porque quando eu fui xingar uma mulher, você não concordou comigo. Nesse momento, eu vi que não tinha diálogo. Pra essa filha da puta, diálogo é ela falar e você falar amém. Isso é diálogo, tá? Isso é diálogo. Tô falando tranquilo. Porque, Bill, você tem um negócio que eu tive muito. E eu consegui dissolver em mim com o passar do tempo, ouvindo as pessoas. Ela não ouviu ele em nenhum momento. Ela deu uma palestrinha de 40 minutos pra cima do cara, tá? De 40 minutos pra cima do cara, falando que o quê? Eu consegui evoluir, eu ouço as pessoas. Vamos lá. Conheci muito mais me relacionando. Então, os meus antigos namorados, eu tinha um acordo com eles que era assim, o que te desagrada em mim, me fala que eu quero arrumar. Cara, de verdade, de verdade, de verdade. Se alguma namorada minha abrisse isso pra mim e falasse, ó, o que desagrada em mim, eu quero que você fale, eu nunca mais pararia de falar. Pararia de falar, velho. Eu aprendi muito sobre mim quando eu ouvi eles. Você só vai aprender sobre você quando você ouvir a pessoa que tá do teu lado. Você tá entendendo? Então, se desagradou, por que você não falou, então? Eu... Ó, ó, olha a invertida. Não, já que desagradou, que você não falou? Ela... Viu, é o que eu tô te falando. Você é difícil de ter um diálogo. Eu meio que desisti de querer conversar com você. Eu pensei, se ele tiver na disposição de me ouvir, ele vai sentir e vai vir, como todo mundo faz. Mas você viu esse defeito faz em mim, por que você não falou também ali na mesma hora? Que mesma hora? Esse, eu falei, Bill, tá difícil conversar com você. Aí você me chamou não, de matilha. Não, mas você falou essas palavras, não. Eu falei, Bill, tá difícil nossa conversa. Sério, que obrigado pelo Prime, Victor FG21, é nóis. Cura onde dói, herói. Tô tentando. Cara, me deu muito gatilho, sabe por quê? Porque esse tipo de diálogo parece os namoros que eu já tive. Então assim, eu não quero que você tome energético toda hora, Loen. Aí eu falo, beleza. Concordo, fala, não, vou diminuir. A pessoa volta pro começo e fala, então, sabe o energético? Ele faz muito mal, eu não quero que você tome toda hora. Eu falo, não, beleza, vou diminuir. Não, tudo bem, mas é muito difícil diminuir o energético. Sabe por quê? Porque você não tenta. Porque energético faz muito mal. E energético é muito ruim. E a pessoa fica voltando. Cara, isso aqui o tribunal de Raia, tá? Não permite. É arma química, ataque nuclear e voltar pro começo da conversa. São três coisas que a humanidade falou, não posso fazer isso porque é desumano. Alô, direitos humanos. Alô, Damares. Damares, para de ficar lambendo o cu de Veveco, entra nessa casa e retira o arcrebiano lá de dentro. Cadê o ministério? Cadê o ministério, Damares? Ela ficou ontem, da uma da manhã às quatro da manhã, brigando com o cara. Aí você pensa, mano, eu vou ouvir as músicas da Carol Conká, tá ligado? Ela é uma mulher moderna, uma mulher pra frente, do rap feminino, do gueto. Nas músicas é o quê? É, põe o grelo no meu cu, dá tapa na minha cara. Na vida real é, Bill, você me tocou e você não me deu um beijinho de manhã. Filhinha, é uma punheta, não é um casamento não, queridinha. Uma punhetinha, é uma punhetinha, não é um contrato. Não é um contrato. Porque eu já não me envolvo com ninguém. E toda vez que eu me envolvo, eu sou usada. Todas as vezes que eu me senti muito usada. E eu fui usada. Vem cá. Se todo mundo que você se relacionou em 35 anos te usou, o problema não é os outros. O problema é você, minha queridinha. É você, minha queridinha. Obrigado pelo Sam Felipe Moraes. Era um terceiro mês curando onde dói. Muito obrigado, meu amigo. Também cura onde dói. Escorrega um pra mim pro pai, porque aí vai vir a porra do encanador e vai ser R$2.000. Obrigado. Por esses homens.
E naquele momento, o meu demônio, que tem dentro de mim essas feridas, foram abrindo para uma questão de traumas. Falou de traumas, vamos lá, falou de traumas, tá? Essa é a merda de se envolver com mulher mais velha, cara. Quanto mais pessoas, quanto mais tempo passa até você encontrar sua namorada, mais ela vai vir quebrada, tá? Como é que funciona o fluxo e o foco do relacionamento moderno em 2021? Vamos lá. Começa assim, a mina tem 16 anos, 15, 16, 14, tem o primeiro namorado, começa a mandar foto pelada. O cara come ela, manda as fotos peladas pra todo mundo, a mina o quê? Se torna feminista. Se tornando feminista, ela começa a ter só relacionamento bosta atrás de bosta. Até que uma hora ela tem uma iluminação qualquer, ela resolve ficar com você, e você carrega todos os traumas de todo mundo que comeu, deu tapa na cara, gozou na cara e vazou os nudes, tá? Isso é relacionamento moderno, entendam. São traumas meus que você não participou, que você não tem culpa, mas se você tivesse um pouquinho de empatia e cumplicidade e realmente gostasse de mim, você ia estar aberto a ouvir e a entender, assim como outras pessoas tiveram abertas para entender essa parte, que eu não quis expor. E aí você poderia ter vindo conversar comigo e eu ia falar com você e você ia falar, nossa, você está viajando. E... tá pedindo mais diálogo, tá? A mulher está falando há 5 horas na cabeça do cara e falando sobre mais diálogo. Diálogo é um fala uma vez, o outro fala outra coisa, eles tentam chegar a um consenso, um ponto em comum. Palestrinha não é diálogo. Não deixe mulher chata fazer palestrinha na tua cabeça, tá? Na primeira chantagem, na primeira DR que não chega a lugar nenhum, tesoura, porque é o tempo de som de saco é muito maior que o tempo de vagina. Obrigado pelo sub, vem no carro de briga, o quarto mês já, tamo jota. Então tá bom, vem aqui, me dá assim um abraço e fala assim, tá tudo certo, entendeu? Se fosse ao contrário, eu teria te acolhido com afeto e falado, acho que você tá viajando, é só minha amiga. Pra depois a Carlinha vir falar pra mim que vocês quase nunca se falavam. Então por que de estar tão próxima toda vez, até na hora do almoço, fazer questão de sentar ao seu lado? Ela tava incomodada porque a Carla Dias sentou próxima do Arcrebiano, próxima. Imagina o que é isso, cara. Eu sou numa casa com 18 pessoas e tem alguém muito próxima comigo. Tá um sonzão de interferência no mic, tá com o boost ligado. Deixa eu diminuir essa porra aqui, mano. Vocês são muito reclamão, velho. Tá no 16, vou botar no 7 agora, ver se melhora. Alô, tá melhor ou tá ruim? E a hora que ela me viu, ela, senta aqui, sendo que o prato dela já estava posto ao seu lado. Carol, senta aqui. Você acha que eu não ia alimentar besteira na minha cabeça, Bill? Eu não sou maluca, velho. Eu só tava em desequilíbrio emocional por ter uma ferida dentro de mim, por ter me arrependido de me envolver com você. Boa tarde, Gustavo, beleza? Eu contei isso pra você. Falei, eu tô um pouco arrependida. E você ficou triste. Eu falei, você ficou chateada com isso? Você falou, fiquei. Aí na hora eu me deixei de lado e pensei em você. Não. Olha, ó. Olha como uma pessoa egocêntrica funciona, entendeu? Pra ela, o maior sacrifício de todos, o motivo que ela é um ser iluminado, é que ela pensou, meu, por um momento, eu não vou ser o foco total e pleno na minha vida. Por um momento, por um segundo, eu vou não ser o topo da pirâmide. Por um segundo, olha o tamanho do sacrifício que estou fazendo por você, Arcrebiano. Não, desculpa, nananã, tá tudo bem. Só que eu comecei a ver que você tava cagando pra mim. Sabe, cagandinho. E aí eu, num momento no quarto, eu falei, ai, Lumena, tô triste por causa disso. E eu acho que tá rolando uma parada ali, a Carla tá, sei lá, em cima dele, não sei se eu tô pirando. Daí ela falou, vamos ver. Eu falei, cadê a Carla agora nesse momento? Daí eu falei pra ela, pode ir lá ver. Ela está com o Bill, porque eu fiquei fazendo isso pela casa. Toda vez que eu não... Olha lá. E aí, João Pedro Silva, obrigado, mano. Deus abençoe a todos nós, cara. Olha lá. A mina cismou com a Carla e a mina ficou em volta do cara perseguindo ele, vendo a quantidade de interações que ele tinha com Carla Dias. Tá? É isso. Isso porque ela tá numa casa onde tem 1000 câmeras, onde tá sendo filmado, e ela tá tão desconfiada, tão quebrada, tão maluca, tão possessiva, que ela tem que perseguir o cara dentro de uma casa que está tudo filmado, onde ele não podia trair ela. Ele não podia trair ela. É o lugar que você não pode fazer nada, velho. E a mina tá stalkeando o cara. Olha o nível de psicopatia dessa mulher, velho. Depois ela reclamou ao longo do programa o seguinte. Ai, porque eu nunca vou casar, eu nunca vou ter um namorado. Sim, cara, você nunca vai ter. Porque no momento que você bate uma punhetinha pro cara, você já gruda em cima que nem o Venom. Você é um simbionte do sexo. Adianta falar de feminismo, falar de sexo livre, falar de vim aqui pra tombar, eu sou a patroa e os caralho, e agir que nem uma putinha,
Não adianta, Carol Conká, pelo amor de Deus. Você engana os outros, eu você não engana. Vi ela, ela tava do teu lado. Toda vez ela tava do teu lado. E eu falei, vai lá ver. O que que aconteceu? A Lumena foi atrás e viu a Carlinha saindo do banho, enrolada na toalha, pegando, dizendo, ai, garoto, não sei o quê. Só foi uma coincidência que linkou com uma pira. Atenção, o cara tava tomando um banho no meio da sala, porque o banheiro é na sala. Ele conversou alguma coisa com a Carla e a Carla encostou no cara. Encostou no cara, velho. Encostou no cara. O cara shapeado. 25 anos de academia. Esse maluco aí, depois de ontem, o que, que ele vai acontecer? O que, que vai acontecer, tá? Ele vai jogar todas as trembolonas pela janela. Ele nunca mais vai fazer uma série de supino na vida. Esse homem quebrou, esse homem virou um MGTOW, esse homem acaba de virar o Knut. É isso, velho. É isso, a mulher conseguiu fazer o cara perder a vontade de transar vaginas. Cara, olha o nível do vampirismo psíquico, psicológico, espiritual que essa mulher está fazendo, velho. Lá, ela foi tomar banho no banheiro de lá. Que ela alegou que tava se sentindo mal tomar banho no quarto das meninas, que tava muito cheio de gente. Só que eu não me liguei nisso. Ela foi tomar banho lá na frente do quarto de vocês. E aí a Lu disse que você foi entrar na dispensa. Você tava focado nas suas coisas e foi entrar na dispensa. É isso, minha família. É isso. E falando sem parar. Essa mulher ficou ontem. Da 1 da manhã às 4 da manhã brigando com um cara. É bom colocar na cabeça de arcrebiano, tá? Cabeça de arcrebiano. O cara é Shed. O cara é Shed. É o tio Bling gritando ao fundo. Sim, ele passa o dia inteiro rindo que nem o Hisoka barra Coringa. Ele tá o dia inteiro... Fala, Fábio CSS, suave, manito. Como é que você tá? Então o quê? Ele passa o dia inteiro ali, ó, mano. Treinando. Ficando de boa. Sendo Shed. Entendeu? Sendo Shed. Vai pro sertanejo. Estralas, Lorodonto. Tá tudo bem. Tá tudo bem, entendeu? Esse homem trilha o caminho da felicidade. De repente, ele se vê num programa de televisão, fala, não sou racista, viu, galera? Amo todas as mulheres, todas são lindas. Mano, a mina tá aqui em cima de mim, entendeu? A mina é famosa, do rap e tal. Mano, eu vou pegar, tipo assim, a mina é moderna. Vou pegar, mano, ela só quer sexo. Suave, eu também só quero sexo, 2021. Partiu o edredom. Vamos bater uma pompunha ali, ó, pra dormir com o edredom todo melado, pra acordar no outro dia aparecendo uma telha de amianto. Suave, Brasil, entendeu? Não vai ter erro. E o cara arrumou mais problema do que comer qualquer agogrão que ele já comeu na vida. Agora me conta. Valeu a pena? Valeu perder a chance de ganhar 1,5 milhão? Valeu a pena de você querer sair da casa? Valeu a pena, mano. Punhetinha com 3 dedos, aquela bate-bate assim, ó, invertida. Que não pega nem na cabeça e nem na base, que é onde está a zona do agrião, onde a punhetinha funciona. Valeu a pena, meu amigo Shed. Valeu a pena tanto pro crucifixo na academia? Não valeu a pena, irmão, porque o seu pau mandou na sua cabeça. Você não fez o ROI, o Return of Investment do sexo. É tempo de dor de cabeça versus tempo de vagina. Princípio básico. Merece ser eliminado. E pra coroar, não apertou 17 na torneira, mano. Tem que sair. Não tem que ter dó. Tem que se fuder, acabou. Era só ter ido na Carlinha, mano. Era só ter ido na Carlinha, velho. Todo dia você tem uma escolha, tá? Chat, pra vocês, tá? Vira e mexe, a vida é feita de escolhas. Se você tiver a escolha de vou pegar uma Patricinha ou vou pegar uma mana do rap, pega a Patricinha, porque a Patricinha é muito mais enrolada na arte da foda e vai te encher muito menos o saco.
Bota um lambaçaí aí e põe. Família, vamos conversar de novo? Vamos falar de novo sobre o que rolou ontem, tá? Eu quero mostrar novamente o vídeo, tá? Vou ouvir o vídeo com vocês aqui, né? Porque mostrar, acho que a Globo vai chegar rasgando aqui na minha bunda. Em homenagem a Carol Conká, vamos todo mundo. Mulher psicopata, vem. Pra você, Acrebiano, vamos. Tô namorando uma mulher psicopata. Tô namorando uma mulher psicopata. Ela disse que se eu trair, ela me mata. Por favor, Carol Conká, regrave. Ela puxou um facão pra mim, só porque eu falei com a Carla Dias. Ela fez DR pra mim. Só porque falei, oi, assim, tudo bem? Ela puxou um facão pra mim, quando eu abracei a Yasmin. Ela jogou água quente em mim, o problema é que ela mexe. Bateu um peito gostosa, essa maluca me satisfaz. Até murro na boca ela me pede. Essa rapper tem arte do satanás. O problema é que ela mexe gostoso. Essa maluca me satisfaz. Vem mulher, vem malandra, vai! Tô namorando uma mulher psicopata. Tô namorando uma mulher psicopata. Ela disse que se eu trair, ela me mata. Ela disse que se eu trair, ela me mata. Tô namorando uma mulher psicopata. Eu queria achar o vídeo da Lumena no jogo da... Como é que fala? No jogo da... do Influenciável, peraí. Ela disse que se eu trair, ela me mata. Ela disse que se eu trair, ela me mata. Oh, lambaçaia! Lambaçaia! Vem, mulher! Só porque falei com uma Iraci. Ela puxou o facão pra mim. Quando eu abracei a Yasmin. Ela jogou água quente em mim só porque falei com uma Iraci. Perfil Web 3 brasileira. Valeu, man. Vou agora. Eu abracei a Yasmin. Ela jogou água quente. O problema é que ela mexe gostoso. Essa malandra me satisfaz. Até murro na boca. Jogo Influenciável. O problema é que ela mexe gostoso. Essa maluca me satisfaz. Até murro na boca, ela me impede. Essa mulher tem arte do satanás. Tô namorando uma mulher psicopata. Tô namorando uma brother, vem cá. Mais uns motivos que a gente tem que cuidar da Sara com todas as forças, tá? Cuidar da Sara. Estão vendo aqui, ó? Durante o jogo, tá? Durante o jogo do Influenciável lá, Influenciada. Olha a reação da nossa Sarinha aqui, ó. Aqui, ó. Confere aqui, ó. No frame exato, ó. Louca. Sara, senhor. Sara, onde dói. Ela disse que se eu trair, ela me mata. Ela disse que se eu... Obrigado, Pretocino, pelo Prime, é nóis. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Viu o Gilberto falando com a Carol, hein? Cara, isso me preocupa, mano. Isso me preocupa, mas eu não acho que o Gilberto vai ser trouxa a ponto de cair nessa, velho. Eu acho que ele não vai ser trouxa a ponto de cair nessa, cara. Não vai. Eu pelo menos espero, cara. Espero que seja um jogo dele com a Sara, cara. Luan, fiz a montagem da Sara e o Gilberto. Manda na DM sim, meu amigo. Manda na DM sim. Enquanto isso, vamos ver aqui, ó. Música da Sara, oficial. Vem comigo, chat. Pra você, Sara, homenagem. Pra cima dele, Sara! Sara, onde dói? Boa tarde, movimento nelas. Sara,
tudo, Senhor. Sara, Senhor. Engole minha cobra, Sara. Come tudinho, Sara. Cospe no meu pau, Bitube, chama ele de gato. Gostosa demais, não dá. Tá cada dia mais peituda e mais rabuda. Meu Deus do céu. Eu te perdoo, Bitube. Eu te perdoo. Mudou ideia completa. Me tube. Vou mostrar pra vocês um vídeo da Itu, da Bitube em breve. Pera aí, segura, Brasil. Sara, por favor, toque essa música. Sonoplasta do BBB. Por favor, por favor. I'm still in a dream. Snake eater. Boa tarde, pequeno Ishi, beleza, manito? Essa música é absurda, velho. Essa música é absurda, velho. Vai tomar no cu. Trilha sonora da Sara. Sara, senhor. Sara onde dói. Família, complicado esse jogo da discórdia do BBB. Gostei muito. Acho que o cara mandou a montagem aqui, hein? Meu Deus do céu, coisa maravilhosa. Pera aí. Olha aqui. Por favor, postem, porque eu tô bloco mais 3 dias nessa merda. Mas é isso, mano. Punished Gilberto e Sara Boss. Sara Boss. Snake Eater. Caralho. Minha família. Eu vou achar aqui. Pera aí. Jogo da Discord e a Lumena. A gente vai analisar junto, tá? Lumena. Cara, eu achei a pior qualidade possível. Vai ser esse daqui, tá? Bom, eu coloco... Vamos lá. Acompanha comigo aqui, família. Vamos lá. Carol como influenciadora e eu como influenciável, tendo em vista que, por mais que estão tentando reduzir a experiência de Carol Conká a uma experiência, a um ato específico... Ó, vamos traduzir, tá? Traduzir pro não mongolós. É o seguinte, apesar de chamar ela de louca, porque ela tiltou sábado, mas ela falou bonito, né? Ela fala bonito porque o quê? Porque é o Paulo Freire que tá cantando ali, vamos lá. Ela, para mim, é uma das maiores influenciadoras de jornadas artísticas, potencializadoras e de não silenciamento. Ela consegue, primeiramente, reivindicar os seus lugares de fala. Cara, olha, ela falou, ela já falou por 31 segundos e não disse nada. Falar sobre suas dores, falar sobre suas questões de insegurança e... Vem cá, gente, vamos falar sobre insegurança, tá? Insegurança é um negócio inerente da raça humana, tá? No relacionamento, o que dá ciúmes pra vocês, chat? Vem cá. O que me dá ciúme é o cara ter um pau maior e mais dinheiro e um carro melhor, entendeu? Pra ela, que já é rica, que já tá na casa mais vigiada do Brasil... O que foi que despertou esse gatilho? O que que foi? Expor suas sombras, suas vulnerabilidades em rede nacional. Isso pra mim é um ato de coragem. É um ato de coragem. Isso pra mim é um convite pra mulheres negras entenderem a importância de não mais silenciar. Vem cá. Se as mulheres negras realmente estivessem silenciadas, Lumena. Você não tá dando essa palestrinha em rede nacional sobre algo que não aconteceu.
Então, assim, ela tá defendendo a Carol Conká de um negócio que a Carol Conká inventou. Então, assim, a Carol Conká inventou uma situação e a Lumena tá defendendo o direito da Carol Conká inventar uma situação, chamar a Mina de vagabunda porque ela é negra. Só porque ela é negra, então ela tem esse passe livre. É isso aqui que tá passando na minha tela, Brasil. É isso aqui que tá passando na minha tela. Quando dói, quando existe insegurança, quando existe Gente, o tempo inteiro dói. Viver é dor. Viver é insegurança. Viver é não saber se você vai atravessar a rua e ser atropelado ou não. Isso não é uma coisa de pele. Isso é uma coisa de vida. Sofrimento. Então, sim, me sinto influenciável por Carol Conká, porque é uma mulher que não mais silencia sobre seus lugares de dores. Carla Dias... Lugares de dores? Meu Deus do céu, o que você tá falando? O que você tá falando? Tem que fazer sentido pros outros também, Lumena. Dias, influenciadora, vi Sara e Thaís como influenciável. Porque é interessante perceber, Thiago, que nessa experiência específica, como a dor de uma mulher fenotipicamente branca mobilizou toda a casa, acionando sentimentos de compaixão, de... Vem cá. Lumena, sabe por quê? Deixa eu ligar a luz aqui que tá ficando escuro no meu quarto. Peraí, família. Ai, ai. Puta que me pariu. Que filha da puta! Tá, ó. Vem cá. Ela tá falando o seguinte. O que ela acha na cabeça dela, tá? Na cabeça dela é o seguinte. Que o pessoal foi cuidar da Carla Dias. Obrigado, Bodin. Saram de dói. Terceiro mês já. Tamo junto. Muito obrigado pelo Prime, meu parceiro. Ela achou que o pessoal foi correndo até a Carla Dias porque ela era branca. E não porque ela foi vítima de uma mentira. Vítima de uma mentira. Lumena Neto. Pelo amor de Deus, velho, o que despertou compaixão, empatia na casa não foi o fato dela ser branca, foi o fato dela estar sendo vítima de uma mentira. De uma mentira, não é uma questão de raça, é uma questão de verdade ou mentira. O ser humano tem uma inclinação natural a apoiar a verdade, porque a gente quer as coisas de verdade, a gente vive num mundo de mentira já. Então quando vê esse tipo de coisa acontecer... Alguém mentir por alguém, os sentimentos de justiça que vem no nosso coração, ele vem da história da raça humana. De não gostar de ver Jesus apedrejado, sei lá. De não gostar de ver um cachorro caramelo passando fome na rua. Não é uma questão de raça, velho. Compreensão, de acolhimento, em detrimento da dor de uma mulher negra que foi criticada, alvejada, convocado inclusive ao desejo de não estar mais no programa. Sim, porque ela cagou no pau a ponto de criar uma mentira, chamar a mina de vagabunda, se queimar, se tornar como vilã e quis fugir porque achou que isso ia ser o caminho mais fácil. Ou seja, além de mentirosa, é covarde. Então sim, me chamou a atenção que a dor de uma mulher fenotipicamente branca acionou um acolhimento e a dor de uma mulher fenotipicamente negra causou o distanciamento da casa. Obrigado. Que depressão! Que depressão, velho! Não dá, mano! Não dá, velho! Tipo, de verdade, não é uma questão. Não é uma questão de raça. Ela sabe que não é. Não é possível que ela não saiba que não é, velho. Eu não posso acreditar que alguém realmente pensa nisso, velho. De verdade, ela falou isso na porra do ao vivo, velho. No ao vivo, mano. Então, de verdade. Obrigado, Deus. Obrigado, é o primeiro Big Brother que eu vou fazer conteúdo, que eu vou fazer live, e o cara me dá esse presente, mano, ele me dá esse presente, velho. Vocês querem ser ateu ainda, velho? Vocês querem ser ateu ainda, cara? Eu tô vendo perfil de coreano andrógeno, perfil de BTS, falando que odeia mais a Lumena que o Bolsonaro, velho. Cara, hashtag vai tomar no cu diabo no chat, mano. Vou botar Kanye West, vou falar, cara... Nossas preces não foram em vão, velho. Não foram em vão, mano. Agradece, Jesus. Sei que me sondas. Sei que realiza. Vai tomar no cu, diabo. Veio das mãos de Felipe Neto essa mulher. Das mãos de Felipe Neto. Criadora de conteúdo no nosso hub.
Obrigado, Felipe Neto, a sua arrogância, a sua soberba. Obrigado, internet. Obrigado, movimento feminista. Obrigado. Obrigado. Deus é bom o tempo todo. Tempo todo. Essa mulher é um presente de Deus. Felipe Neto foi apenas um mensageiro. PC Siqueira paralítico. Obrigado, Deus. Obrigado. Jesus, save me now, I'm saying I don't know. Momento rápido aqui, uma pausa curta pra mostrarmos Fiuk, Fiuk no seu habitat natural, baforando um lança, o famoso lança de melancia, ó. Isso é Fiuk. Isso é o sex symbol da casa. Parecendo um mendigo com a sua garrafinha de lança. Obrigado, Brasil. This is my eternal soul. This my kids, this the crib, this my wife, this my life, this my God-given right. Thank you, Jesus, won the fight. Família, vamos ver mais um vídeo aqui, mais um vídeo aqui, tá? Eu quero mostrar aqui o momento que o Arcrebiano morreu, o momento que ele perdeu. Ele falou, eu não tenho como ganhar dessa mulher, tá? Acompanha comigo aqui. Vamos falar já sobre o Caio, hein? Já sobre a fofoca do Caio também. Vamos lá. Você sentiu, viu? E você deixou pra lá. Eu não consigo acreditar que você gostou de mim, verdade. Eu não consigo, talvez você esteja se enganando. E eu tô falando com toda a tranquilidade do mundo. Eu não me importo se você não gostou de mim de verdade. E já, hoje, já não me importo mais se mamãe! Você faz parte de algum jogo teu, entendeu? Mamãe! Porque eu entendo. Aqui a gente fica muito louco. Só descendo com a rosa na boca. Entendeu? É isso que eu tô te dizendo. Eu não quero essa discussão aqui. Não é pra te rebaixar. E que... Eu ia continuar debochando de você, porque é a minha máquina de defesa, é o deboche, é o rap, é eu fazer haha, porque eu me sinto melhor, porque eu tô me sentindo lindo. Ceia, continue, isso, Ceia, vai em frente, Ceia, Ceia, viemos até aqui, continue, Ceia. Ah, mas sem meus 5 sentidos, eu conseguia sentir o escuro de Atena claramente. Será que agora estou também perdendo meu cosmos? Ike! A mulher não para de falar. O cara tá no Araya Chique. Ele tá lá naquela linha dos mortos do Máscara da Morte, velho. Que depressão, Brasil. Que depressão. Honesto com você. Valeu a pena, Kebiano. É isso que tem que pensar, velho. Antes de botar o pau pra fora, é um pensamento de um segundo. Vale a pena? Vale a pena? Não vale a pena, Kebiano. Não vale a pena. Outra coisa que me deixou... Então, foi um show de cringe pra mim, tá? Deixa eu botar aqui. Outra coisa que foi um show de cringe pra mim ontem foi o Arthur falando então, que ele era um influencer, tá? Deixa eu botar aqui em tela cheia. Vamos dar uma olhadinha aqui rápida, meu Brasil. Vamos lá. Ao contrário do que muitos dizem aí, que eu não tenho personalidade, que, enfim, eu me considero um influenciador porque o voto que botou no paredão foi meu. Quê? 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 Cara, sabe o que o Arthur fez? O Arthur meteu, manja a dinâmica de trabalho, você vai trabalhar na Atento, tá ligado? Vai trabalhar no telemarketing, fazer um chinesinho. Perguntaram pra ele, qual que é o seu maior defeito, Arthur? Ele,
Meu maior defeito realmente é o perfeccionismo, né? Não consigo ver uma coisa mal feita que, nossa, eu não consigo dormir à noite. Esse é o tipo de pessoas que estão no Big Brother? Pelo amor de Deus, mano, só tem idiota nessa casa. Só tem idiota. Pouca influencer. A Pouca foi a última a participar. Ou seja, ela teve todo o tempo do mundo pra participar, entendeu? Na hora que chegou a vez dela, ela entendeu no meio da dinâmica o que tinha que ser feito, cara. Porque ela ficou uma hora ao vivo ali pensando só em pinto e em lança perfume. Pinto e lança perfume. Isso é Pouca. Isso é Pouca. Isso é Pouca. Ah, eu também sou uma influenciadora, sabe? Ah, pelo amor de Deus, padrinho. Pelo amor de Deus, respeita a minha história, Pouca. Pelo amor de Deus. Não dá, Brasil. Não dá, não dá e não dá. Hoje estaremos à noite aqui ao vivo para o Paredão. Então, assim, se preparem. Tô sem Twitter. Então, assim, já entra aqui umas 9h30 que eu estarei on, tá bom? Fiquei mais 3 dias de bloco porque mandei a Carol Conká não chupar meu pau. E olha o que aconteceu comigo. Olha como a vida cobra. Olha como a vida cobra os heróis. Pelo amor de Deus, não dá. Não dá, meu Brasil. Muita depressão profunda. Muita. Valeu a pena? Cada segundo. Cada segundo daquele grito valeu a pena. Alguém tinha que falar, Brasil. Alguém tinha que falar. Sempre sou eu que tenho que falar. Não pode, mas você tem que aceitar, entendeu? Se a mulher chegar e falar, vou chupar seu pau, tem que pôr pra fora. Tem que pôr pra fora. Isso aqui, ó, ditadura feminista. Sobre Caio e o cachorro. Polêmica do dia, tá? Polêmica do dia. Vamos ver o vídeo. Vamos ver o vídeo. Estão falando por aí que o Caio, ele maltratou um cachorro, né? Pelo que eu entendi foi isso, família. Vamos conferir aqui, peraí. Eles estão dizendo que o Caio torturou um cachorro, é isso? É isso mesmo, produção? Confirma, confirma? Confirma, vamos ver, vamos ver. Oi? Que cachorro que come o... Aí só tem um recurso pra ele só, no meu modo de pensar. Porque tudo quanto é trem que você imaginar de fazer com cachorro, eu já fiz e ele não largou dessa mania, não. Já esquentei ovo fervendo, pus na boca do cachorro e fechei, não resolveu. Tô brincando, isso aí eu nunca fiz, não tive coragem de fazer, não. Mas eu já quebrei o ovo, passei na cara do cachorro pra ver se ele, se o cheiro podia, como fala? Dar nojo nele, sabe? Agora... Então, o que estão fazendo, tá? O desespero aí da comunada... Estão lançando um vídeo até aqui, ó. Fazer com cachorro, eu já fiz e ele não largou dessa mania, não. Já esquentei ovo fervendo, pus na boca do cachorro e fechei, não resolveu. Eles cortam aqui e mandam um vídeo de Caio no zap. A quem interessa calar esse homem? A quem interessa calar esse homem? O cara na sequência fala que nunca teve coragem de fazer, velho. E aí? E aí, Brasil? Agora sim, já tá rodando o vídeo, já tem gente nos patrocinadores do BBB gritando lá: ai, vocês apoiam tortura de cachorro? Cara, isso daqui, o que que é? É claramente um jovem com foto de coreano do BTS, entediado, que não gosta dele porque acha que o Rodolfo é homofóbico, que ele é bolsominion, tentando foder o Caio. Eu não estou mais tão fechado com o Caio porque achei que ontem, sim, ele pipocou. Eu acredito em Thiago Leifert, confiei na leitura dele. E o BTS, o que, que é o BC Charts? O BC Charts, ele é o verdadeiro gabinete do ódio. Adriano, obrigado pelo Prime, salve carecão. Em breve estarei em Calabasas pra gente brindar com shot de cachaça de jambu. Vambora, mano. Cachaça de jambu, que deixa sua boca dormente, pronta pra chupar um peru. Repito mais uma vez que eu sempre digo, o verdadeiro gabinete do ódio é o BTS. É o BC Charts. É o verdadeiro, mano. É o verdadeiro. O
Caio perdeu na farofa, porque ele tem que parar de ficar olhando pro pau do Rodolfo, imaginando como é que fica na boca dele, e ser a pessoa engraçada que ele é, velho. Eles estão muito no grupinho deles, na ilhazinha deles. Enquanto a Sara e o Gilberto estão o quê? Jantando todo mundo. Jantando todo mundo! Vou mostrar aqui um vídeo da Bitube, tá? O momento que eu perdoei ela pelo gato. Vamos lá. Quem não viu, né? Esse vídeo aqui. Vamos lá. Família, estão prontos? É um vídeo polêmico. É um vídeo da declaração. Da declaração que ela deu, né? Sobre o gato, né? E eu não. Eu perdoei. Estão prontos? Obrigado pelos beats, Fábio CSS. É nóis. Tinha perdoado depois. Oh, vem cá. Esse é o momento que eu perdoei ela. Tá perdoada, amor. Queria pedir desculpas publicamente aí pra Bitube, tá? Se algum dia eu critiquei, me desculpa, Bitube. Agora, por favor, cospe no meu pau e chame ele de gato. Tá perdoada, linda. Tá perdoada. Miau. Tá perdoada. Pode cuspir em outro. Pode cuspir. Oh, miau. Cospe no meu pau e me chama de gato. Pelo amor de Deus. Vou falhar, Adriano. Desculpa, Adriano. Perdoa, Adriano. Miau. Não dá, mano. Essa mira, o shape é muito agressivo, família. Eu chamo essa mira. Obrigado pelo sub, Majex. É nóis, velho. Muito obrigado. É o seguinte, família, tá? Pra mim, essa casta de mulheres como Vitube, eu chamo de mulheres camisola. É uma mulher que a maciez da raba dela e da teta, ela foi o quê? Ela foi criada, né? Com contato constante com a seda, tá? Que ela só dormiu de camisola em camas ultra king size, tá? A raça humana, ela criou a rota da seda, a gente migrou até a China pra mulher ficar mais macia. E essa mulher é o resultado de toda a história humana, de toda a rota da seda. O tamanho daquele rabo, e aquele rabo é macio, ele é areado, ele tá com um soufflé, rabazo, Bitube, tá perdoada, nunca critiquei. Gato? Que gato. Inclusive, até a mãe da Bitube também é vara. Ela fez lipo lá de Loenzão. Não ligo. Pode chegar o Cyborg, pode chegar o T-1000. O T-1000, o exterminador do futuro. Ela pode virar aço líquido. Não ligo. De 4 deve ser um espetáculo. I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last. Day and night. Vamos olhar aqui o vídeo do YouTube que tá mandando ver. Vamos sentir saudades do alemão. Vamos sentir saudades do alemão. Um dos maiores jogadores do Big Brother de todos os tempos, tá? Quando o pessoal tá com medo. O pessoal tá com medo de xingar a Carol com K. Enquanto isso, o alemão faz isso daqui, ó. Vamos aprender, Big Brother, ó. Vai se fuder, vai se seu fuder, monte de merda. Você, fuzão, desgraçado. Vai se fuder você também, Betão. E aí, domingo, meu voto é teu. Ah, tomando cu, chupa minha rola. Porra, sua bosta. Olha pra mim. Vai se fuder, chupa minha rola, seu monte de merda. Mas calma. Sua peidorreira do caralho. Sua peidorreira do caralho.
Vai ouvir o que eu tô falando. Eu vou fazer. Voltou, voltou. Vou de novo. Meu bem, tirar essa calcinha, pô. Vai se fuder, vai se fuder. Você, cuzão, desgraçado. Vai se fuder, vai se fuder você também, Betão. E aí, domingo, né? Vai tomar no cu você também, Betão. Vai tomar no cu, chupa minha rola. Chupa minha rola, sua bosta. Olha pra mim, olha pra mim. Vai se fuder, chupa minha rola, seu bonde de merda. Não, mas calma. Sua peidorreira do caralho. Sua peidorreira do caralho. Tá? Carol, alguém tinha que fazer isso com a Carol Conká. É uma vez. Faz isso uma vez com a Carol Conká, mano. GG. A mina fina. A mina fina. Mas os caras têm medo, chat. Os caras têm medo do quê? Medo da reação. Medo do cancelamento. Já fomos melhores. Como raça. Como sociedade. Como humanos. Tá? Já fomos lendários. Alemão ou Dourado? Eu gosto dos dois, cara, mas eu sou mais Dourado Energy. Sou mais Dourado Energy, não vou negar, não. Eu sou Prior Energy pra caralho, isso eu não vou negar, porque Prior é cria da Zene que nem eu, crescemos no mesmo ambiente de zoeira, então Prior eu acho que eu sou é o mais low energy de todos, mas eu gosto mais do Dourado que do Alemão. Pegaram todos os meus miojos que estavam na dispensa. Mais um momento de Sara aqui. Sara, senhor, onde dói? Vamos lá. Enquanto conversam no quarto, a nossa Big Boss, Snake Eater, só no cantinho, ó. Vocês pularam, vocês pularam, né? Pulou. A gente não pulou. Vocês não pularam. Eu só joguei a coberta pro lado, corpo pro outro. Aí, ó, tamo esperto. Tamo esperto agora. Olha lá a orelhinha dela, como vai, ó. Pra cima dela, Snake Eater. Rapaz, a gente tá passando a manada. Fazendo nada, ó. Fazendo nada. Existindo. Existindo. Bom demais. Bom demais, Sara, caralho. Stealth, mano. Stealth. Thiago Leifert, por favor, dá uma caixa do Solid Snake pra ela. Por favor, Thiago Leifert. Por favor, só deixa uma caixa de papelão lá. Por favor, velho. Por favor. Cadê? Caixa de papelão, Metal Gear, imagens. Atenção, temos imagens exclusivas do casamento de Sara, hein? Não dá, mano. Não dá. Ser alienado é bom demais, velho. Hands up high, hands up high. Tell them that lights down right now. Put me in the mood. I'm talking about dark moon. Muito obrigado pelos beats, Romano Vieira. Tá, boa tarde, meu primo. Salve, salve. I recognize your fragrance. Hold up, you ain't never gotta say shit. And I know you taste this a little bit. High maintenance. Everybody else basic. You live life on an everyday basis with poetic justice. Poetic justice. If I told you that a flower bloomed in a dark room, would you trust it? I mean, I write poems in these songs. Essa música chama Poetic Justice. Ela é do meu amigo Kendrick Lamar com Drake. Eu gosto muito. Tá aqui. I really wanna know you all. I really wanna show you off. Fuck that. Pour up plenty of champagne. Cold nights when you curse this name. You called up. Noem, como lidar com traição de amigo? É, eu não perdoo. Eu não perdoo, entendeu? Qualquer traição de amigo, ainda mais eu que sou um cara muito, muito coração, que vai lá e se entregue, compra a vida dos caras, entendeu? Quando o cara dá uma dessas comigo, eu só tesouro, mano. Só tesouro. Mundo gira, mano. Mundo gira e vacilão roda. Ele vai precisar de você. Você só olha pra ele e fala não. Olha a mãe do Bill no Twitter, cara. É. Eu acho incrível porque a Carol Conká conseguiu já tirar duas pessoas da casa, entendeu? De tão insuportável que ela é. E o mais engraçado pra mim é o seguinte: as pessoas do Big Brother, elas estão surtando
por passar 10 dias num ambiente que a gente passou a vida inteira. Eles estão no Twitter. Eles estão no Twitter. Eles estão emulando um Twitter. É, Carol com K versus dedo mordido do Eloís. Qual que é o mais falso? Cara, eu metaforei o Eloís. Sabe o que foi isso daí, Romano? É o seguinte, o cara zoou tanto o Lula. Ah, o Lula não tem 4 dedos. Ah, o Lula perdeu um dedo porque é ladrão. Aí, tipo, Deus vai lá e arranca o dedo dele. Então ele não pode dar esse gostinho pra comunada, pra esquerda, entendeu? Ele vai ficar o resto da vida com um dedo falso ali, sarando, entendeu? Sarando, porque o cara é muito ligado à imagem, ao ego e tal. Pra mim é isso daí, meu amigo Romano Vieira. Então assim, o Lucas e o Arcrebiano já, eles passaram uma semana no Twitter com só gente chata, só lacração a porra toda, eles estão perdendo a alegria de viver, tá? Vocês não aguentariam o que a gente passou na internet, velho, é isso. Mas cara, de verdade, o Arthur não pega cada dia, sabe por quê? Porque o Arthur, ele não tem o que precisa, mano. Você não tem que pensar, será que eu pego? É seu, você tem que ir lá e pegar, entendeu? O momento que você pensa, será que eu consigo? Você já perdeu, velho. Você já perdeu, mano. O momento que a derrota cruza a sua mente, você não pegou a mina, velho. E não posto até hoje, tá, Jorge Wins? Não posto LinkedIn até hoje, cara. Então assim, uma semana de internet do eu, vem passar 10 anos no meu mundo, vem. Vem ser perseguido pelo STF, vem. Fudir uma bolada. Essa puta que me pariu, CPMI, vem. Vem, velho, vem. Tenta. Tenta ter minha cabeça, vem, seus filhos da puta, tenta. Peita o pai, mano. Peita o pai. Brota na base e peita o pai, velho. Vem pro fute. Vem pro fute, irmão. Loen Yeager, gente, princípio básico. Se a gente não luta, a gente não vive. Lute. Tatakae, velho. Tatakae, mano. É simples. Não importa o tamanho do inimigo. Repito o que eu sempre falei sobre o Twitter. Nossa bolha não é uma bolha. É a Muralha Maria, onde os gigantes vêm pra morrer. Tataka fucking E, caralho. Aqui, ó. Bota Sasageyo agora na música. Sasageyo. Li o novo capítulo do Shingeki no Kyojin. Não vou dar spoilers, tá? Não vou dar spoilers, apenas vou dizer que só acaba quando termina. É isso. A mãe do Arcrebiano fez vídeo pedindo pra ele sair do programa. Cara, ele já vai sair. Ele já vai sair, entendeu? Então ela pode tentar fazer a saída dele ser uma coisa muito mais saúde mental, que parece que é um... que é uma tendência nesse Big Brother, e o cara vai ser como herói, tal qual o Lucas saiu, entendeu? Tataka quer dizer lute. Aqui, ó. Dediquem seus corações, cara. Nunca serão. Momento Fiuk do dia. Momento Fiuk do dia. Como pode alguém ser tão tchola a ponto de ficar assim do lado dessa mulher? Explica. Olha o naipe da mulher que tá do seu lado. Ele tá assim, ó. Dor.
dor, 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 apenas dor. Jornalismo cultural. O cara é filho do Fábio Júnior, o maior nelas que esse país já viu. Não dá, não dá. Não dá, cara, de verdade. Ó, a Thaís, se ela encosta em mim, se eu sinto o dedo dela no meu braço, assim, ó, acabou. Eu arranco a calça na hora, que nem dançarino de break, assim, ó, plau, duraço. E os caras assim, velho. Mano. Não dá, velho. Simplesmente não dá. Vocês pediram My War? Vambora. Família, estamos terminando mais um Fofo Calabazas. O programa de fofoca hétero. Quem gostou, manda um ui mamãe no chat. Ui mamãe. Voltaremos à noite com mais fofocas, mais confusão, briga, dedo na cara. Aguardem, tá? Aguardem. Não faço mais live hoje, pois estou esperando o maldito encanador. Ajuda, senhor. Ajuda, senhor. Que não seja R$2.500 para arrumar o cano, senhor. Ajuda. Realiza, senhor. Beijo a todos. Fiquem com Deus. Tamo jota. Felipeira! Língua preta. Não mais. Não mais. Sarão de dói, senhor. Voltamos à noite para comentar a eliminação do Arcrebiano e falar muito mal da Carol Conká e Lumena, o ódio que uniu o Brasil. Uniu! Manipula mais, Boninho! Rede Golpe, eu te amo. Abraço.